Fala galera da Máximo Coop, estamos de volta com o nosso desenho do Resident Evil 5. Estou aqui com o Paulo César. E aí, rapaziada, tudo em cima? E o Paulo falou que essa parte é muito chatinha do navio. Essa parte aqui, rapaz, não, não se mexe, não se mexe, rapaz. Tem um louco lá em cima. Não se mexe? Não se mexe? Tem um cara lá em cima. Bagulho não 57? Ó, olha só, o cara é o. Olha lá, 007. Correio, cara. Ih, caolho. Ih. Ah, se fuder, cara. Caolho. Eita! Agora vai vir um monte aí, te prepara. Ah, não, cara, essa parte aqui... Ah, não, acho que não veio porque eu atirei com rifle, né? Será? É, eu acho que o rifle não funciona. Agora, se der um tiro aqui, te liga só. Ó. Viu? Ih, caralho, é mesmo. Que isso, rapaz, o cego chamou os negão deles, ah. Que é isso? Tipo, né? Essa parte de sarapinha é pra cacete, cara. Ó o louco aqui dando um choquinhozinho, que viadinho. Vou dar chuplin nele. Chuplin, rapaz! Aê! Ficou com a cara no chão. Aff, cara, que filhos da puta esses caras daqui, meu. Eles estão dando proteção no, na perna pra não tomar no, ficar caidinho, sabe qual é? Aham. Pra eu não usar meu chuplin. E capacete. Ah, tropeçou. Tropeçou, babacão. Capacete duro, é, Paulo? Ih, não sei não, cara. Você tá falando essa porra, hein? Olha lá, enfiei a cabeça do cara. Tô ainda. Vai tomar no cu. Se fuder, rapaz. Que bagulho é doido aqui, eu sou doidão. Tu é doidão? É, cara, eu sou um cara do mal, sabe? Aqui no Rio de Janeiro os caras são do mal, tipo eu, assim. Ah, é, tipo, tu assim. Ah, é, esqueci, tu tá bandido agora, né? Ah, não. Tipo, tem piada interna, piada interna. Piada interna, você gosta de uma coisa interna, né? Ele só toma na interna. É, ah, fadinha. Agora tem que fazer o quê, Sam? Me diz. Agora, meu irmão. Agora tem que vir pra... Tu não sabe de nada, rapaz. Cala tua boca. Chega aí. Tem que descer aqui, ó. Vem cá. Vamos ver. Aqui vai ver os negão gordão, cara. Os Charles Henrique evoluídos aqui. É? É xarope, rapaz. Peraí, tem um... Eita! Que porra é essa? Caralho! Já foi em cima do Serra, já. Vai se fuder. Que é isso, rapaz? Que coisa violenta. Os cachorros são do capeta, hein? Ai, caralho. Atrás de tu. Porra. Atrás de mim. Sai, cachorro. Eu vou matar o... Como é que é o nome daquele cachorro, cara? O... Fred, não. Fred? Nada a ver. Que tem o Scooby-Doo. É, Scooby-Doo, cara. Scooby-Doo, meu filho. Não parece o Scooby-Doo? Acho que é a mesma raça, né? Não, Scooby-Doo... É, se bem que parece. Joga alemão, né? A raça, sei lá. Eu não lembro dessa raça. Você é um cara que gosta de raça, né? Ô, caralho! Nossa! Os cachorros são do capeta, cara. Ele vem aqui tem todo... Tem mais cachorro? Tem cachorro, aquele pensa que tem ração aqui, não tem ração não. O Céu não vai... Olha aí o gordão aí, cara. Oi? O quê? O gordão aí, ó. Ai, caralho! Sai da frente. Ah, se fuder, cara. Ah, matou o seu gordão, cara. Matei esse bosta. Matou o negão gordão, mas cara. Mas que... antes que tu queira salvá-lo. Ah, tá demorando já você falar isso, ó. Chuplin! Pô, rapaz, vai matar assim, cara. Olha lá, ih, virou cabeção aí, ó. Virou cabeção aí. Ele vai me agarrar essa porra aí. Tá louco. Olha lá, virou cabeção já, ó. Pô, ele não morre não, esse cara aí, meu. Só que falta ter bugado também. Ah, ainda que esse arrumado bugou também. Olha, ele, além de virou cabeção, ele é caolho. Ah, mas ele é lixo, cara, ele vai devagarzão. Ah, é? É. Pô, dou tiro não acontece nada, cara. Pera aí, deixa eu dar um tiro de rifle nele. Tira aí. Deixa eu botar sai o rifle. Sai fora, rapaz. Sai fora, rapaz. Ei. Tá louco esse cabeção aí. Você vai gostar de tu. Ué, mano, não é na cabeça que tem que atirar nele. Não, é nessa carne aí, essa pelanca aí. Ah, bugou, cara. E ô, Cé, para de fazer macumba aí antes do vídeo, velho. Jogar com o Paulo é foda, né? Ele buga todos os jogos. Ah, morreu, morreu. Não sei se morreu, mas tá fudido. Ah, morreu. Ah, né. Ah, tá já mesmo? Ia falar merda já. Já ia falar mal de mim. Seu corno. Tem munição aqui de rifle. Só, o rifle foi útil. Ah, é. Foi muito útil. Sim, matou o teu cabeção aí. Não, matou o meu cabeção, é? Teu querido amigo... queria salvar meu cabeção, pode falar. Teu querido amigo da cabeça dura aí. Não. O nome do vídeo vai ser... Amigo da cabeça dura aí, ó. O nome do vídeo, pode ser?
É, os nomes mais obscenos, né? É, os nomes são bem. Cara. Caralho, tem um monte de caixinha aqui, vamos pegar essas porra. Tá, amigo da camisa. Que é isso? Ih, essa parte é chata mesmo, tô me lembrando dela. Tô falando que essa parte é xaropa, caralho. Você não acreditou em mim? Agora eu acredito, rapaz. Você. É, aqui... Você sabe o que tem que fazer. Eu, você sabe o que tem que fazer, mas. Tem até botão aqui, vamos ver. Não, precisa da chave. A chave? Calma, que porra de chave é essa? Não pode dar um tiro nessa porra e abrir essa merda? Tem que pegar a chavinha. É que eles são pessoas corretas, cara. São pessoas corretas, são. Fazem direito. Ah, que vem bicho pra caralho, né, cara? É, cara, olha só. Vem as baratas também, né? Faz força aí, ó, viado. Faz força aí, seu maromba gay. E vem as baratinhas, né? Que te enfiaram a pingola. Ih, que enfiaram a pingola. Você não morreu pra lá, não, né? É, mas tu morreu milhares de vezes. Ah, você parece. Pô, cadê esses caras aí? Vai aparecer os loucos aí já. Aí, ó. Ih, olha lá. Vai trancar o C ali, vai deixar ele com a parada. Ih, vai te deixar preso, pô. Ah, te ah, deixaram o Paulo preso. Eu sou pessoa amiga, me tira daqui, rapaz. Tá, fudeu, eu não posso tirar daqui, que o meu lança-granada vai me acertar. Ih, olha lá, o loucão vai pegar o C de pingola, cara. Tá demorando. Chuplin, rapaz. Ele matou o cara, coitado. Tristeza. Eu vou ficar aqui só olhando só o C se fuder. Tu riu de mim, mas quem se fuder é tu, cara. Aí, olha os loucos aí, os escudinhos. Vamos sentar a pingola, cara. Hein? Vamos sentar a pingola, cara. Vou matar ele, vou ajudar, tá? Ih, o cabeça dura aí pra você. Ó, o cabeça dura aí pra você, todo doidão. Vai querer dar essa cabeçada em você, cara, olha só. Ih, vai dar uma cabeçada no céu. Vai nada. Olha só. Eles te prenderam aí porque vão te enfiar a pingola, pô. Vão enfiar a pingola? Pô, não. Tá se fudendo é você, não sou eu. Olha lá, olha lá, aí. Eu tô de boa, cara. Eu tô de boa, não me atingiram ainda, então. Tá de boa nada, meu. Tu vai ficar preso aí, os caras vão te pegar com muita força. Ah, matou o seu cabeção aí, ó. Eu matei antes, tu queira salvá-los. Para de falar essa porra, fala isso. Deixa eu te fuder. Aí, pegou a chave da porra aí. Peguei a chave da porra? É. Ai, ai, eu vou usar um spray, para, cara. Chega perto aí, chega perto aí que eu vou usar um spray. Socorro. Chega perto, cara, vou usar um spray. Ah, você quer ficar pertinho de mim, né? Ah, que é isso, Cé? O que aconteceu com você, rapaz? Pegou tá. Cabeção duro aí. Agora me tira daqui, cara. Tá, eu quero saber como é que tira daí, cara. Puta que pariu, tem que procurar, né, ô Zé Buceta? Tu quer... Pera aí, deixa eu ver. Quero porra nenhuma. Dá um ovo na tua cabeça pra tu ficar esperto. O que fez aí? Toquei um ovo na tua cabeça. Ah, errou, otário. Ah, tem um botão ali, ó. Isso, vai lá. Tá, eu quero saber como é que vai ali. Ah, olha em volta, né? Eu tô olhando, cara. Você tem um problema de déficit de atenção, né, Cé? Não consegue jogar, não consegue fazer as coisas direito. Só com uma pingola do lado aí que ele fica jogando. É tipo, cala a boca, cara. Só assim, ó. Se eu botar a pingola no telefone aí, que nem o negão falou, ele vai gostar. Não, pô, não tem pra onde subir, ir, cara. Porra, você não sabe nem jogar essa porra, vai te fuder, cara. Eu acho que essa porra tá bugada. Ah, é? É. Não tá, cara, não tá. Tá, cara, tô te falando. Não... Ou eu tenho que atirar ali, será? Atira ali. Ah, é. Tem pouco de jogo essa porra. Eu esqueci. Ah, tu esqueceu? Esqueci, cara. Ah, tá. Agora vocês têm que me liberar daqui, cara. Eu tô doido aqui. Eu fico aí com teus negão aí. Agora que tu tá preso aí na jaula. Mas ninguém entra aqui, cara, pra você ter uma ideia. Os negão vão te meter a pingola. Eu tô salvo agora. Aqui, cara. Tá salvo, cara. Que eu tô salvo aqui, ninguém entra aqui, mas aí fora. Só vai vir os negão aí, pra enfiar a pingola. Tem um cachorro aqui, ó, perto de mim, mas não vai entrar. Um não, dois. Caralho, um monte de cachorro aqui. Que porra é essa que eu sou pedigree agora, é? Vou fazer uma zoofilia contigo aí. Ih, mas não é zoofilia. Pega na minha pingola, rapaz. Pode matar essa porra. Não, vou matar essa porra assim, depois tu abre essa porra, aí eu tô fudido. Seu cachorro do capeta, demoníaco, capitão. Cara da puta. Se fudeu, babaca. Agora abre a boca aí, seu corno. Ele fica pulando, que nem a galera. Olha o cachorrinho lá. Vou até ficar assistindo isso. Assistindo da onde, ô corno?
Olha lá o Fal. Um monte de negão e cachorro querendo comer a bunda dele, coitado. Não, não, cara, a sua mente tá corroída. Olha só, filha da puta. Olha, outro cachorrinho ali, ó. Mais um? Ai, cacete. E eu não vou matar os bichos aí. Caralho, me acertou de filha da puta. Ele tem a boquinha aí do capeta aí, ó. Boquinha de chupador aí. Mais um da boquinha chupador. Vai te fuder, seu cachorro do capeta. Me salva daqui, cara. Vem salvar até o Márcio. Te fode aí, vou deixar pros negão. Vem salvar até o Márcio, cara. Vou deixar pros negão te enrabar aí. Vem salvar até o Márcio, anda. Vem aqui salvar até o Márcio, cara. Esse cachorro enchendo o saco, velho. Então vai lá, te vira com os cachorros agora. Ah, cara. O que tu fez? Que porra é essa? Caramba. Fudeu. Corre, irmão. Tá aí? Aí, agora eu vou correr daqui, rapaz. Tá aí, o que acontece com essa porra aí? Não sei. Vai entender. Eu não faço a biribi ideia. Cara, não te preocupe, matei geral. Tem um mapinha, vamos olhar o mapa. Tem que ir pra aí onde você tá, eu acho. Não. Então não, né? O mapa aumenta mais do que isso? Não é, não. É em cima, cara, aí não tem nada. Pula, mulher. Tu não viu que desceu um bagulho lá? A gente tem que passar por cima dele, eu acho. Você quer passar em cima do bagulho, então. Tu só pensa nessa porra, né, cara? Puta que pariu. Tá isso. Foda, cara, tá foda. Fala só pensa em merda. É, isso aí, cara, ele foi corroído, ele foi corrompido da por cima e... É, por que que tá tocando a música, cara? Tocando a música? Ah, é aqui reto agora, aqui. Tá tocando a música porque o negão tá te fazendo um bem aí, tá, cara, te elogiando aí, fazendo serenata pensa, pra você. Cara, eu gosto. Tá te fazendo serenata pra tu aí, e tocando a música. Não sei, não fui eu que fiquei preso, né, cara? Ah, tá. Não veio ninguém, só veio o cachorro. Ah, tá, não veio ninguém. É porque os outros tu fez escondido, né? Como assim, fez escondido do papai, né? Ai, te fuder, cara. Que porra é essa? Você quer mexer no cofre aí, vai procurar o um negão dele aí, vai lá. Vai lá, procura ele aí. Ou é dinheiro? Opa! Ah, seu puto. Cara, olha lá que tá te esperando aí, certo? Ih, tchau. Vou deixar você aí com o negão aí. Tchau, rapaz. Valeu, um abraço pra você. Não fui eu que fiquei preso. Ah, você fica repetindo essa porra dessa frase. Pelo menos eu não fiquei preso, né, Paulo? Caso do caralho, rapaz. Ih, o negão! Mordão. Ih, sentou. Chuplin, rapaz. Mais um. Sentou. Chuplin. Ih, defendeu, é. Ah, sentou de novo. Chuplin, terceira vez. Ó, agora vai tomar no cu. Toma um chuplin, rapaz. Porra, negão, você não vai morrer, não. Que merda. Aí, agora esse puto morreu. Deixa eu até uma joia pra você aqui, de presente. Vai saber, né? Os caras do DJ estão meio estranhos. Ah, é? Sai daqui, ô filho da... Sai daqui, ô cono do caralho. Seu bosta. Chuplin! Ah, seu cono. É que o Paulo, ele é mais masoquista. Então ele gosta de coisas mais violentas. Você sabe, né? Que cara gay, rapaz. Que é isso, cara? Eu tô... Ih, peguei munição de negócio, peraí. Deixa eu passar. Toma aqui, segura minha pingola. Pode só pensar nisso. Mano, eu não passei não, peraí. O que tu passou, cara? Passei essa porra aqui. Chega perto. Chega mais perto. Acho que eu tô lotado por isso, deixa eu ver. É, eu acho que eu tô lotado. Faz alguma coisa. Lotado. Aqui. Não dá pra me jogar nada, tá? Esses loucos encheu o saco aí. Atira neles, cara. Não, deixa ele pra você aí, hein? Você vai querer salvar eles? Era, é eu, né? Tá certo. Tem que tirar em algum lugar. Ah, tem que tirar aqui não. Ih, é. Olha lá. Não tem nada a ver. Ah, tá, lembrei. Tu lembrou? Lembrei. Tem que fazer. Tem que subir ali. Vai lá, fica aí em cima do bagulho aí. Você vai que nem a nave da Xuxa, sabe qual é? Que ela vai subindo e tal. Tu lembrou dessa porra? Vai pela nave da Xuxa aí, vai lá. Claro que eu lembrei, rapaz. Como é que eu esqueci da Xuxa? Ih, os cachorros aqui do Paulo. Ah, é, do Paulo ele tá contigo, né? Cachorro do pau. Porra, você podia ter tirado pra mim também, pra eu passar a subir também, manezão. Como é que atira? Aqui no botãozinho verde onde eu tô aqui, ó. Ah, tá. Vai. Aí. Ué, deu cutscene por quê? Deu pindel. Aqui não deu cutscene. Aqui deu. É porque só deu pra mim. Aí deu cutscene quando você subiu? Não. E eu, hein?
Essa porra aí que é... Tá é bugado. Tá querendo... Sei lá, hein. Vou descer aqui, rapaz. Vou ver o que eu tenho que fazer. Vou fazer as coisas. Já que você não faz porra nenhuma, tá? Você morre... Pelo menos, ai, cara, tá? Eu não fico preso, né, cara? Pelo menos... Tu fica preso aí com teus negão, vai entender. É, preso com porra. Olha o cachorro atrás do pau. Ai, cachorro do capeta, sai daqui. Tem que vir aqui tu junto comigo, vem cá. Ah, é? Ah, fica aí com teus cachorros, hein? Cachorro. Scooby-Doo, meu filho. Que foda, cachorro do capeta. Mais um! Fica aí com teus cachorros, hein? Ah, filha da puta! Olha o cachorro! Comeu pau. Tá no cu, rapaz. Não, filha da puta! Olha o nome! Vem logo aqui, senão eu vou morrer pra ele, cara. Rápido, rápido. Bateu. O cachorro te meteu a pingola, né? Te fudeu. Te fudeu, cara. Bora, cara. Te fudeu. Viu só? Vi nada. Quer zoar os outros, se fode aí, cara. Eu não zoei ninguém, cara. Ah, aqui essa parte é foda pra caralho. Por quê? Tem os negão da arma gigante lá. Ih, não, agora? É. Por que tu não me falou que era dessa parte, cara? Eu te falei que era, você não percebeu? Mas é aqui, agora, nesse exato momento? Não. Acho que é, só descer essa porra aqui, acho que tem. Ah, é cutscene agora, eu acho. Deu checkpoint, né? É, acho que é cutscene. Mas deu checkpoint, né? Não lembro. Eu acho que deu. Não, acho que não deu, não. Tem eu não certeza? Vi nada, não. Tenho certeza que não deu nada, não. Se tu der restart, será que não vai? Tá, não começa daqui? Vai restar tudo, vai ficar colorido aí, cara. Cuidado. Cala tua boca, cara. Então a gente já volta aí. Voltamos, galera. Vamos ver o que vai dar. Aqui, vamos, cara. Vamos ver se o Paulo vai dar, o que vai acontecer essa porra não toda. Não vou aí. Dar nada. Eu vou dar uma pingola na sua boca. Pra você ficar sem palavras. Beleza? Como é que equipa aquelas munição lá do ácido, da eletrônica lá? Ué, é só tu equipar igual uma arma normal, cara. Tá, mas você equipa em que arma? É isso que eu tô te perguntando. Na lança-granadas. Ah, na lança-granada. É. Só as granadas explosivas. Vamos lá, rapaz. Eu acho que tem cutscene. Tu acha? Não me lembro. É, não me lembro. Deixa eu olhar aqui se tem cutscene. Não sei. Acho não lembro. Não. Sei lá, né? Ó, tá meio suspeito aqui essa porra, hein? Tudo escuro, do jeitinho que você gosta. Ah, não sou eu que fiz putaria com os cachorros agora há pouco. Que putaria com cachorro, cara? Pensa nessa porra de putaria com o cachorro, velho. Ah, tá louco. Tomara o seu pugs. Ó, deixa eu olhar aqui. É, acho que é cutscene sim, cara. Cutscene de quê, cara? É da a rainha do funk. A rainha do funk. É, a rainha do funk, eu acho. Vamos ver. Que era um não tempo. Lembro. O que tem aí? Mas olha só que legal, parece aquelas armas daquele da Marvel, não sei qual é. Podia ser. Aquelas armas antigas, só que é shotgun, não tem nada a ver. É o que isso aí? É uma shotgun. Sério? Uhum. Porra. Gostou? Se interessou? Será que é melhor que essa aqui que eu tô? É melhor que essa daí. Tira essa porra aí, tu aí. Ah, é? É, tô falando sério, cara. Ah, tu nem é. Tem ela pra comprar. Você se interessou, cara. Você já tá procurando, olhando. Será que tem ela pra comprar lá agora que eu abri essa maleta? É, capaz que tenha. Então já voltamos aí, galera. Ah, olha, só se interessou. Ah, eu lembrei. Voltou o vídeo já? Aham. Uhum. Eu lembrei de um vídeo que você fez com o Cássio. Tinha que ver o Cássio falando, eu gosto de pistolas. Ele foi muito gay nessa fala dele. É, mas tu falou que gosta de negão, cara. Ah, como assim, cara? Não falei que gosta de porra nenhuma. Eu gosto do teu cu, filho da puta. Cadê, cara? Aqui é cutscene. Caralho. Que é isso? É o meu funk novo, não quero que vocês vejam, não. É proibidão essa porra? Não pode isso. A gente tá no Rio de Janeiro, essa porra? A gente tá. Eu tô perdido nessa merda. É na praia de Copacabana. Aqui é muito de sinistro o bagulho. Ah, meu funk. Que merda. Ah, ela fugiu com funk, mais um funk proibidão. Que porra é essa? É a seringa do funk? Não, isso é a seringa que enfia no Paulo quando ele mete a pingola nele. Só pensa no Paulo. É a seringa do funk, cara.
Tu gosta de quebrar os bagulhos, né? Você tem feitiço de quebrar as porra, hein? Eu não, cara, sempre não. Sei não, hein? Pelo menos eu não fico... O século vai porrada e rola com o negão, ele vai quebrar tudo, né? Ó. O que tu achou aí? Não, não quebra, cara. O computador é de titânio. Titânio. Tem como ligar ele. Ah, é. Tristão. Ih, já tô enxergando os loucos daqui. Sério? Sério, rapaz. Onde tu tá? Acabei de matar um. Que é isso, hein? Vamos já prepara que aqui é foda, hein? Aqui é foda? É, vem aqueles loucão lá, chato pra caralho. Mas chato mesmo, sabe aquele cara chato? Tá, beleza, vamos lá. Bora? Esse carrinho do funk fugiu, né? Ali, ali embaixo, ali, ó. Cadê? Ali, ó. Pum. Peraí, ah, isso que eu ia fazer. Ih, caralho. Mas olha só quem chegou. Olha só quem chegou, o bonde do tigrão aí. O bonde do tigrão. Ai, ah, tem logo lá em cima. Vou queimar as porra toda. Ai, tão atirando na gente. Nossa, tem gente, cara, em todo lugar, cara. Vai tomar no cu, filha da puta. Te fuder. Te fuder, rapaz. Um tiro só pra você ficar esperto aí, malandragem. Que bagulho louco, rapaz. Pô, rapaz, tu deixou teus negão nervoso, cara. O que tu fez com eles? Sei não. Deixa o negão nervoso, o caralho. Tomar no seu cu. Não sabe não o que tu fez? Era, eu sei, eu tentei pingar na sua boca. Era pra eles estarem calmos, né? O que tá acontecendo? É, você sabe então, né? Que a gente tá calmo, calminho contigo, é? Olha aí, ó. Tinha que estar sensível contigo? Vou deixar você aí com eles sozinhos aí, ó. Tchau, mané. Nossa, tem um monte, cara. Eu matei dois aqui. Vai tomar no cu, filho da puta. Não, uma coisa que eu fico muito puto, que eu já falei num vídeo, vou falar de novo. Ah. O cara toma um tiro na cabeça, ele põe a mãozinha no olho. Ai, xananai. Ah, xananai. Que xixi. Ah, é aqui mesmo que aparece o maluco que a gente tá... Tô falando, você. O Paulo tá aguardando tanto esse cara. É, tô aguardando muito ele pra poder meter a pingola em você, viu? Ia lá. Chuplin, filha da puta! Ó, o quê? Gostou? Vai aparecer mais aí, ó. Muito baixo. Você adorou, rapaz. Um monte pra ele de presente. Sai daqui, rapaz. Tá louco? Tá me agarrando aí. Ah, tô tomando tiro aqui. Que isso? Vai matar teu negão, cara? Ih, matou. Eu matei essa porra aí. Eu quero salvar ele. Ah, só fala essa porra. Vai tomar no cu, cara. Eu vou embora, deixa você aí sozinho. Tchau, otário. Vou deixar você na merda. Ih, filha da puta, me acertou um tiro. Vai tomar. Essa aí, tá no cantinho com o negão aí. Desce, filha da puta. Vai tomar um chuplinho aqui muito tá louco. Tá no cantinho com o negão. Ah, já viu se era negão ou se não era, né? Que isso? O teu negão é explosivo, cara. Que isso? É que ele te vê, ele fica explosivo. Chuplin, filha da puta! Aê, cabeção! Sai, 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 filha da puta! Aí enfiou a pingola. Virou o cabeção. Ah, filha da puta! Enfiou a pingola no pau. Eu vou morrer. Te enfiou tanta pingola, né? Ah, já viu já, né? Ah, meteu a pingola em você. Enfiou essa porra. E tu ficou, te enfiou tanta pingola que tu ficou mal, né? Tá com a mão na barriga, né, Paulo? Não, mas não, ó. Vai, foi profundo, né, Paulo? Entrou na tua boca. Ai, ai, cara. Vamos embora, cara. Foi profundo, né, Paulo? Agora você vai querer roubar o cartão de casa dos negão dele agora. Não adianta. Vai querer roubar o cartão deles, ó. Só, quer ver só? Aí, teus negão aí. Vai tomar no cu, filha da puta. Ah, não! Ih, eu tô sem rifle, hein. Fudeu. Se fuder. Tira no bagulho, cara. Você tá errando. Tô tirando, ai, caralho. Vai que você tem mais munição que eu, cara. Que pariu, vou deixar você com sozinho aí. Ele tá atrás de ti, cara, só pra te avisar. Ah, otário. Não, atira nele, cara, tu tem um monte de munição, cara, não viaja. Olha aqui, vai me agarrar. Quase. Ah, vai se fuder, velho, vai tomar no cu. É, vamos embora, a gente tá gastando dinheiro não, munição desse corno aí. A gente pode ir embora. Você gostou do cabeção então, a cabeça dura ali. Tu gostou, ficou, tomou uma
cabeçada dele bem dura ali. Tomei cabeçada, cara, nem tomou hit dele. Aí, agora fez esse loucão aí, você vai querer roubar o cartão de crédito deles aí agora. Tu que tá falando de cartão de crédito, cara? Ninguém falou essa porra. Falando sério, você vai ver só. Olha lá, o doidinho vai ver você. Então você vai mandar pra botar você dentro. agora o Paulo gostou. Ah, você! Vamos embora. Agora é xaropinha essa parte, cara. Ah, é? É. Tira ali, vai. Tira. Isso. Puta que pariu, granadinho. Nossa, deu, tira a cabeça do negão. Ah, a cabeça dele se fudeu. Vai lá, dá porrada nele. Caiu o chapéu dele, coitado. Caralho, meu. Nossa, que filha da puta. Chuplém, filha da puta. Chuplém, seu cônigo do sacar, filha da puta. Não, olhou pra mim nada. Ah, caiu, ah, coitado. Ele te deu uma olhada ali, né? Bem sexy, né? Tu gostou? Bem sexy, caralho. Vai tomar um sorriso. Tá tudo faceria agora, né, pô? Ah, é? Fiquei muito. Se fuder, cara. Vamos embora. Ih, tem que usar outro cartão. Tem que pegar o outro negão do céu. Vai lá, pega os cartão, pô. Tu que gosta de pegar o cartão do negão. Vai lá. Vai lá o caralho, foi. Tá nessa porra cartão aí, tá nesse bagulho aqui, ó. Ó, tem louco atirando aí. Aí, o cartão aqui, ó. Aí, vambora, pode ir. Tchau. Tchau, manezão. Paulo pega todos os cartões do negão, né? Coitado dos negão do Paulo. É. Eu compro um monte de pingola pra você, pô, filha da puta. Vamos lá. É hora de morfar. Marfei. Ah, essa porra de sacrificio pra abrir a porta, cara, é uma coisa inexplicável. É, muito perfeito. Eu sei que abre a porta assim e... Cheio de veia, ela, todo veiadinho pro céu. Pô, tu já pensa essa porra, né, cara? Barbaridade. Não pensa em porra nenhuma, vai te fuder. Ah, caralho! Que isso? Oh, eles veem o Paulo, fica explosivo, né, cara? Ah, é, e tu tá junto, né? Como é que é incrível isso, né? Como é que pode, né, sério? Me explica isso. Porra, Paulo. Olá! Dá um jeito aí dos teus negão, cara. Fudeu, cara. Sai pontos, louco. Aí, hein, que cadê isso? Cadê? Eu não tô vendo os caras. Eu tô vendo aqui, ó. Ah, tá aí embaixo. Matei antes que você salve. Não, fui eu que falei essas porra aí. Eu não falei nada, rapaz. Eu tô quieto na minha. Ah, tá. Pô. Daqui a pouco tu fala outra pérola aí. Nada, eu vou me policiar agora pra não falar. Ah, vai sim. Vou sim. Tu é o cara mais sincero que eu conheço, cara. Ah, não sou sincero. Tô mais idiota, no máximo. Ah, vou deixar você aí, só fala bosta você também, vai te foder, cara. Na moral. Ai, que bicha revoltada. Tem cantine, hein? Ah, não. Porra, meu. Vai, filha da puta. Aí. Ah, que figura esse Paulo, só se fode. As cutscenes. Onde que está o Paulo, aquele viado do caralho? Ah, não sei o que, tem um chiclete novo. Ah, que... ele está ali, eu vou meter a pingola. Só pensa nessa porra de pingola. Há muito tempo atrás, eu deixei o Paulo em cadeira de roda. Isso é o que eu tô falando, rapaz, eu sou o velho que fala pra caralho. Ele... Ah, é, o velho que tá falando. Eu quero aspirina, eu quero reparar se tá mal. Eu quero um pouquinho de estomazil pra poder botar na minha comida. Fica muito gostoso. Seu... Cala sua boca, seu velho desgraçado. Eu sou um velho legal, rapaz, eu gosto de gibi. Eu gosto de ler mangá, essas coisas. Eu sou um velho safado. Eu gosto também de ver hentai, cara. Eu acho muito legal, você não deu nenhum pra mim. No meu aniversário do ano passado. Não gostei disso, cara. Eu sou seu pai, cara. Você herdou minha pingola. Que porra é essa, rapaz? Fica com o olho vermelho. Parece um coelhinho da Páscoa. Que porra é essa? Tu é o coelho da Páscoa agora? É, rapaz. Ai, ai, tá doendo minha pingola. Ah, não acredito. Eu vou andar agora, eu sou paralítico, mas eu ando. Eu sou um cara muito legal. Ai. Meu Deus, eu sou um cara feliz, eu lembrei. Mas você é bem safadinho, hein, com esse óculosinho aí.
Cala sua boca, seu palhaço. Porra. Você vai morrer, rapaz. Vou te enfiar a pingola igual do Paulo. Tá falando sério, vai lá. Ah, vai só falar merda esse bosta. Eu vou pegar o Paulo com muita força quando ele chegar aqui. Ele tá fudido. Vai se ferrar na Bia. Eu tenho olho bonito. Eu adoro ficar me olhando no espelho. Eu sou um cara muito vaidoso. Tu viu a olhadinha dele? Isso aí, galera. Ficou com mais uma parte Resident Evil 5. Minhas considerações finais aí, Paulo. Valeu, gente. Fica um gostei aí. Favorece o vídeo. Compartilha nas redes sociais, Twitter e Facebook. Pra ajudar o Max Fluk na curma. Eu chamo o quê? Dá um replay aí, dá um replay nessa porra. Eu nem sei o que eu falei. Então, clica no gostei! Beleza? Valeu, gente. Falou. Dá um replay nessa porra aí. Tá, falou, galera. Até o próximo vídeo. Valeu.